Caminos, olá meninas, mais um videozinho do Limas TPL, nóis. De boa vou até me usar celular no volante, velho. Tempinho bom, hein? Tempinho maravilhoso de Curitiba, vamos ver o que encontramos por aqui. Tem um buraco por aqui que eu não lembro onde. Trânsitozinho bom. O que falar da minha para hoje? Não sei o que falar, hein? Não sei o que falar hoje. O clima tá legal, o clima tá gostoso. O Lima preguiçoso. Motorista com alerta ligado. Motoboy brabo que tio Lima andando a 60 por hora no corredor. A dúvida é de ficar com um ou dois dedos no freio. Está piscando, está gravando. Eu tava numa loja agora, recém saí agora, tava fazendo serviço. Na hora que eu saí com o capacete, na hora que eu saí com o capacete, já, tá piscando, tá gravando, né, mano? É, KLM621, é nóis. Eu falei, ô velho, quer ver? Tira a foto lá com o velho, que tiozão. Ah, duvido, mano, duvido. Ah, duvido? Tá aqui, ó, pá, mostrando o celular, foto com o tiozão. Sou foda, né, mano? Pô, velho, legal pra caralho. É legal as coisas que acontecem no dia. Direita aberta, multa gravíssima. Furando o sinal. CB300, Repsol. Só que eu quero mudar de faixa, velho. É muito otário, né, velho? Puta que pariu. Tá andando a 60 por hora e os caras estão te passando, velho. É louco. Agora é regaço, pé no frio, né? Otário pra caralho. Abriu o farol. Nós andamos. E o telefone toca. E o telefone toca. E o telefone toca. E o telefone toca. E eu não vou atender. Entendeu? Ela só fica em casa. Ai, caralho. Sou foda. Pum, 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 pum. Não vou te atender, vai ficar tocando. Xiu, Marquinhos. Alguém bateu. Puta que pariu. Esse molecadinha. Molecadinha, molecadinha, molecadões. Vamos encerrando o videozinho por aqui. Vamos encerrando o videozinho por aqui. Será que
Encerramos, encerramos, né? É nóis, fui, tchau. É nóis, fui. Ai, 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 ui, ui, ai, ai, tchau, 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 tchau,